mulher, noite calada, como se amanhã já estivesse a chegar. Vai haver dos auxílios do azeite, já tem mais de 1000 quebrantos para rezar. Não se tem pranha por nada, não se alegra, já não sei que mais lhe eu faça para alegrar. O diabo é que a barriga não lhe medra, de tão triste que ela anda, já se anda a desesperar. E quando vier a noite escura, havemos de ir os dois avisar ela, que o menino venha breve, são e salvo, e que ninguém tenha pragas para lhe rogar, e que a desgraça não nos entre casa dentro, que não se crê nem cortada, e que se acaba o mal que nós temos passado, e que a jovem que lá passe para batizar, e que o remédio seja santo quando formos à ponte da miséria. Pelos penedos, vamos lá, mas não o contes a ninguém. Havemos de esperar um viajeiro que nos batizou o menino ainda na mãe. Se for moça, há de chamar-se senhorinha, se for moço, o nome há de ser Gervás. Tantas vezes me endoidei no corpo dela, hoje vou à miserela, já nem hei de olhar para trás. E quando vier a noite escura, havemos de ir os dois à miserela, que o menino venha breve, são e salvo, e que ninguém tenha pragas para lhe rogar, e que a desgraça não nos entre casa dentro, que não se crê nem guardada, e que se acabe o mal que nós temos passado, e que haja alguém que lá passe para batizar, e que o remédio seja santo quando formos à ponte da miséria. Quando vier a noite escura, havemos de ir os dois à miserela, que o menino venha breve, são e salvo, e que ninguém tenha pragas para lhe rogar, e que a desgraça não nos entre casa dentro, que não se crê nem por nada, e que se acaba o mal que nós temos passado, e que haja alguém que lá passe para batizar, e que o remédio seja santo quando formos à ponte da miserela.